e a graça bendita do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo seja contigo, meu irmão, e mais este dia que começa. Somos gratos a Deus por nos dar saúde, por nos dar condições de receber, né? Eu aqui fico grato por poder falar com você, transmitir a você uma pequena parte dessa tão grande e vasta escritura, e creio que você está feliz também por poder receber isto, podermos ter este momento aqui, assim falando com Deus, compartilhando de coisas que edificam nossas almas. Às vezes vemos pessoas tão empenhadas em distribuir, em compartilhar assuntos e coisas que não edificam, mortes, tragédias, conversas, apenas coisas que não levam edificação. Mas eu convido você a fazer aquilo que edificará a vida de outros, ajudará a vida de outros. Sempre tenho dito aqui, muitos são os pastores que têm feito aí bons trabalhos, maravilhosos trabalhos, e eu incentivo você a divulgá-los, a levar esses trabalhos adiante, a anunciar a mensagem aos quatro cantos deste nosso país, tá bom? Se você puder fazer isso, faça, divulgue, leve estes áudios, estes vídeos aqui no YouTube, né? Estamos tendo aí sempre uma boa aceitação. Nosso muito obrigado a vocês que acompanham pelo áudio, pelo vídeo. Meu abraço fraternal a todos vocês. Muito bem, meus irmãos, nós vamos ler São João, capítulo 6, versículos 17 ao 20. Diz: e entrando no barco, atravessaram o mar em direção a Cafarnaum, e era já escuro, e ainda Jesus não tinha chegado ao pé deles. E o mar se levantou, porque um grande vento assoprava. E tendo navegado uns 25 ou 30 estádios, vieram a Jesus. Viram a Jesus andando sobre o mar e aproximando-se do barco e temeram. Mas ele lhes disse: sou eu, não temais. Amém? Que palavra maravilhosa para ouvir diante das nossas tempestades, das nossas lutas, ouvir uma voz dizendo: olhe, não temas. Sabe, há uma luz vindo ao teu encontro agora, há um socorro vindo ao teu encontro, e quero te dizer: não temas, sou eu. Isso é maravilhoso, nós sempre assustamos, o irmão Brana falou disso aqui na mensagem. Então Jesus chegou e chamou, no parágrafo 157, uma mensagem foi pregada no dia 13 de fevereiro de 64, nós encontramos ela traduzida, né? Aqui pelos irmãos da Voz de Deus. Você vai encontrar ela também pelos irmãos de Goiânia, na página Tabernáculo da Fé ali de Goiânia. Muito bem, ele diz assim: uma vez os discípulos estavam fora do barco sem esperanças. Olha isso, fora do barco e sem esperanças. E ele diz: as tempestades, eles tinham saído sem Jesus, e as tempestades estavam para, assim como tinha sido na casa de Lázaro, todas as esperanças tinham acabado. Agora, entenda que este é o cenário também de muitas pessoas. Talvez seja o seu neste dia de sábado, talvez esta seja a tua realidade. Olha, eu também estou assim, sem esperanças, sentindo que sou açoitado todas as horas por problemas, informações, notícias ruins, trágicas, que estão me levando a afundar na minha vida, a afundar no mundo, a afundar no vício, sabe? Você busca um socorro e não encontra. Talvez seja esta também, ou este também, o momento que você está atravessando. Então ele diz: todas as esperanças tinham acabado e o velho barquinho inundado. E eles estavam gritando e clamando e talvez orando e se comportando assim, relampejando, aquela situação, todo aquele cenário acontecendo, o bote cheio de águas, estacas de mastros tombadas, remos quebrados, e eles se segurando um no outro e clamando. Ô, irmão, tem hora que esta é a fase da nossa vida. Tem horas que nós também atravessamos momentos como esse, em que estamos em um desespero tão grande, procurando se agarrar na primeira coisa que encontrarmos pela frente. Ele diz: naquela hora das mais sombrias,
nesses momentos mais difíceis, então Jesus aparece caminhando. Quando eles achavam que não havia mais uma saída, quem poderia imaginar que aquilo aconteceria? Quem poderia imaginar que haveria um socorro naquela hora? Aqueles homens conheciam o mar. Aqueles homens sabiam dos perigos do mar. Sabiam que uma tempestade daquela, 25, 30 estádios longe, era praticamente fatal. A situação que eles atravessavam era de extremo perigo. Mas quando não havia mais expectativa de vida, não havia mais, parece que, uma chance de mudar o quadro, de repente, Jesus aparece caminhando. Olha, o simples fato dele aparecer já é algo assim espantoso. Agora imagine isto sobre as águas. E fala para nós, isto mostra para nós, que quando ele vem e nos surpreende com coisas muito além do que poderíamos imaginar. E eu creio que isto é o que Deus tem para você neste dia, isto é o que Deus tem preparado para você neste dia, coisas que vão muito além daquilo que você mesmo espera. Apenas faça isso que nós vamos ver aqui embaixo, compreenda isto, aceite este Jesus que vem caminhando ao teu encontro. Ele diz, mas ele se parecia como uma sombra para eles. Ele parecia assustador, como um espírito, e eles gritaram com medo. E este é o problema de hoje. Jesus vem na hora de sua hora mais sombria, e você tem medo disso. Jesus vem como a solução do problema, mas você tem medo. Você tem insegurança, você não consegue dar crédito àquele que quer salvar você. Você olha para a sua Bíblia, talvez esteja aí até aberta diante de você, nela está contido vida eterna. Mas você tem coragem de tomar isto? De pegar esta Bíblia e aplicar ela em sua vida? Começar a clamar a Deus por uma mudança? Você tem coragem de aceitar este Cristo que chega até você através da palavra de Deus, através da Bíblia, através das mensagens? Esta é a grande questão, é o problema de hoje. As pessoas têm medo de um compromisso com Deus. Elas querem ir à igreja, querem ouvir um belo sermão, mas não querem se comprometer com a causa de Deus. Não, eu não vou fazer isto assim. Não vou me render a Deus, eu tenho medo do que pode acontecer comigo, com os meus amigos, meus conhecidos. E na verdade, nós precisamos sim nos entregar totalmente a Jesus Cristo. Então ele diz, olha, você sabe, você não sabe o que é isso. Você tem medo, mas você não sabe o que é isso. Eles não sabiam o que ele era. Se soubessem, não temeriam, mas eles não sabiam. Oh, disseram, é um espírito. Eles estavam gritando apavorados, além de uma tempestade, um espírito, olha que medo que deu neles. E às vezes parece, às vezes o mover de Deus para se aproximar de você, parece que faz o problema aumentar ainda mais. Mas é hora de você conhecer quem é o teu Deus, conhecer quem é o Deus das Escrituras, que quando ele chega para resolver os problemas. Quando ele se apresenta, é com uma solução nas mãos. Amém? Então ele o chamou e disse, não temais, sou eu. Na hora mais sombria, Jesus apareceu, a esperança deles. Esta é a maneira que ele sempre faz, vem na hora mais sombria. Então Jesus chegou, se manifestou, veio para eles e Pedro disse, é tu, manda-me ir por cima das águas. Sabe qual foi a resposta de Jesus? Ele disse, vem, vem, eu quero fazer você, olhe, alcançar coisas grandes, quero fazer você agir também de uma forma grande, conquistar coisas grandes, mas você venha, venha ao meu encontro, eu quero você aqui comigo. Mas você nota logo o seguinte, né? Não vamos entrar nesse ponto propriamente hoje, mas você nota que mesmo vendo aquilo, mesmo vendo todo o cenário mudando, mesmo vendo que quando Jesus o chamou,
Alguma coisa Jesus estava fazendo, a fé de Pedro estava fazendo, algo sobrenatural estava acontecendo, que ele estava andando sobre as águas, vendo um que também estava ali sobre as águas. Veja que visão sobrenatural, que experiência viveu ele naquele dia. Mas sabe o que aconteceu? Mesmo vendo tudo isto, quando uma pequena onda, alguma coisa, uma incerteza surgiu, ele afundou novamente nas águas. Veja que este tem sido também trazendo para os nossos dias o grande problema de muitos. Deus quer mover, Deus quer te ajudar, Deus quer trazer você por cima dos problemas, mas você deixa os problemas tomarem conta de você, da sua mente, você dorme agitado, preocupado, como se não houvesse um Deus por você. Isso te afeta, isso impede você de alcançar o que Deus quer dar a você. Deus está chamando você neste dia, nesta oportunidade que estamos tendo, para que você venha a Ele, mas venha com fé. Ele pode dar a você o que você precisa, abrir as portas que você necessita e socorrer você naquilo que você mais precisa. Deus pode fazer isso. Jesus pode fazer isso por você. Vocês sabem de uma coisa, amigo? Logo Ele virá para aqueles nestes últimos dias. Logo Ele vem para estes. Estes quem? Você, eu, nós, que estamos interessados nele. Estamos também chamando Jesus através das nossas orações, através da sua vida, e Cristo quer, está fazendo também isso, chamando a nós, dizendo: venha, creia na minha palavra, toma a minha palavra, creia nela de todo o teu coração e você verá os resultados que eu posso fazer por você. Posso fazer você andar por cima dos seus problemas, posso fazer você superar os seus maiores medos, posso tirar da sua frente os maiores obstáculos que a tua mente consegue produzir. Deus pode fazer isso, Ele quer fazer isso. Apenas abra teu coração para Ele e aceite-o como teu Salvador. Amém? Vamos orar. Amado e eterno Deus, muito obrigado por este tempo, Senhor. Muito obrigado por essa escritura, por essa inspiração, por essas referências, Pai. Graças te damos por isso. Agora peço que esta fé invada, Senhor, o coração daqueles que ouvem nesse instante, se ancore dentro de seus corações e que eles, ó Pai, possam olhar para Ti de uma maneira diferente a partir de agora, crendo ainda mais, confiando ainda mais que o Deus que veio sobre as águas está aqui para nos colocar também sobre as águas, sobre os problemas, sobre as dificuldades. Deus te quer ver andando por cima de tudo isso. Aceite-o, reconheça o chamado de Deus sobre sua vida e tenha a partir de agora um caminhar diferente com Deus. Pai, esta é a minha oração. Aonde estes áudios chegarem, aonde estes vídeos chegarem, que eles produzam um grande efeito na vida das pessoas. Em nome de Jesus Cristo pedimos isso. Amém, Senhor. Amém.